Ô oh, pessoal, tudo bem com vocês, né? Espero que sim. Bom, então neste vídeo agora eu irei fazer uma série de demonstrações para vocês. Bom, eu não sei se vocês já se perguntaram, é... mas se vocês já se perguntaram, eu vou responder aqui para vocês. Bom, primeiramente, dada aqui uma função de segundo grau, genérica, está vendo aqui, ó, da forma ax mais bx mais c. Bom, primeira pergunta que a gente faz, por que, que o coeficiente linear é o c? Segunda pergunta que a gente faz, por que quando você iguala essa função a zero, ao cair numa equação de segundo grau, aqui, ó ax² mais bx mais c igual a zero. A maneira a qual a gente resolve essa equação é x, que é igual a menos b mais ou menos raiz de delta sobre 2a, aonde o delta é b ao quadrado menos 4ac. Quadrado por que isso daqui dá certo? A gente nunca se perguntou isso? Também vou te responder. E uma outra coisa, por que, dada uma função de segundo grau, os x do vértice e o y do vértice são calculados através dessas duas fórmulas aqui ó, menos b sobre 2a e menos delta sobre 4a e no nono ano a gente também aprende uma maneira de resolver é, equações de segundo grau utilizando soma e produto né por que que a gente pode então ó, igualamos uma função a zero logo caímos numa equação de segundo grau por que a soma das raízes, ó, x' mais x, duas linhas, é menos b sobre a e o produto entre as raízes é c sobre a? Por quê, hein? Nesse vídeo, então, eu vou explicar para vocês. Bom, primeiramente, vamos matar essa daqui. Ó. O coeficiente linear é justamente aonde a função intercepta o eixo y. Né? Onde a linha do gráfico da função ela vai cortar o eixo y. E pessoal, cortar o eixo y quer dizer que o x é zero. Então essa daqui é bem simples da gente entender, ó. É porque quando a gente faz f de zero, a gente coloca zero aqui e zero aqui. Olha lá, ó. A vezes zero mais b vezes zero vai sumir, né? Ou seja, vai ficar apenas c. E aí isso vai resultar para a gente, ó. Isso aqui vai implicar que este coeficiente linear ele terá coordenadas x igual a zero e y igual a c, ou seja, esse ponto que pertence à função vai ser o ponto aonde o gráfico intercepta o eixo y, tudo bem? Muito bem. Agora vejamos isso daqui, né? Temos aqui uma função de segundo grau, igualei ela a zero, ó, então transformei ela em uma equação de segundo grau. E aí, um método muito conhecido para se resolver equações de segundo grau é isso aqui: que você tem x igual a menos b mais ou menos a raiz de delta, que a gente chama de discriminante sobre 2a, aonde esse discriminante, esse delta, é b ao quadrado menos 4ac. E essas letras aqui são justamente as letras que fazem parte da expressão da função de segundo grau. Muito bem, é, muita gente chama isso daqui de fórmula de Bhaskara. É, tá, Báscara ele era um indiano que nasceu em 1114, tá? Ele tinha aí os pais astrólogos. Bom, e acontece o seguinte: há indícios, tá, de que essa fórmula ela já tinha sido utilizada 4 mil anos antes dele nascer, lá na Babilônia. Ou seja, como que algo. Que já era usado 4 mil anos antes de alguém nascer, pode ter sido descoberto por ele. Não faz sentido. Eu não costumo chamar isso daqui de fórmula de Báscara, não. Tudo bem? Eu falo fórmula para a gente resolver uma equação de segundo grau. Às vezes eu falo, vamos usar o delta, algo do tipo. Mas eu creio que não seja nenhum pecado você chamar isso daqui de fórmula de Bhaskara. Tudo bem? Mas saiba que não foi Bhaskara quem descobriu, tudo bom? Bom, a questão é a seguinte: existem é, mais de um caminho para que você resolva uma equação de segundo grau. Porém, aquele mais comum é esse. Né? O mais comum é esse. Bom, então eu vou pegar um exemplo aqui para vocês entenderem aonde eu vou chegar. Existe um, é, um método na matemática muito interessante que é o chamado completar quadrados. O que seria o completar quadrados? Seria algo assim, ó. Eu tenho aqui uma equação de segundo grau, tá? E eu preciso, na verdade, escrever esse trinômio aqui, ó, porque isso aqui é um trinômio, né? Você tem um x ao quadrado, um x e um número sem x. Então isso é um trinômio. A gente tem aqui um trinômio. De um lado, ele está igualado a zero. Existem assim, maneiras onde a gente pode reduzir esses trinômios. E alguns trinômios eles são quadrados perfeitos. Ou seja, ele tem três parcelas, só que ele pode ser escrito como um quadrado perfeito. Como assim? O que é o quadrado perfeito? Vamos lembrar aqui rapidão. Ó. O quadrado perfeito é aquele cara que a gente escreve assim. Ó, a mais b que a tia faz a gente decorar isso lá no fundamental 2, né? Isso aqui é o quadrado do primeiro, mais duas vezes o primeiro vezes o segundo, mais o quadrado do segundo. Muito bem, isso aqui é o famoso trinômio quadrado perfeito, que ele é obtido através de um quadrado da soma. Aí, a ideia é o seguinte, ó, nós temos aqui, ele escrito como trinômio, ou seja, o segundo lado aqui dessa equação. Tem uma maneira de você resolver isso, que é o quê? É você tentar escrever isso aqui na sua forma fatorada, ou seja, você reduz ele para algo do tipo alguém mais outro ao quadrado. Aí, quando a gente olha o trinômio, o que a gente vê? A gente tem que ter alguém ao quadrado e tem x ao quadrado. A gente também tem que ter um outro cara ao quadrado e a gente tem. Olha aqui, ó. O 4, ele é 2 ao quadrado. Ó, tá vendo? Ele é 2 ao quadrado. E esse cara do meio, a gente tem que escrever ele como duas vezes o primeiro vezes o segundo. Então ele tem que ser duas vezes o x vezes o cara que está embaixo desse quadrado aqui, ó, que é 2. Ué, de fato, esse trinômio aqui, ele pode ser escrito dessa maneira. É a mesma coisa que eu escrevi. Só que eu desmembrei aqui alguns produtos. Então, ele realmente ele é o quadrado de alguém mais duas vezes o alguém vezes outro mais o outro ao quadrado. Ou seja, eu posso então escrever isso aqui como x mais 2 ao quadrado. Bom, então é assim que a gente escreve um trinômio na sua forma fatorada. Ou seja, a gente reduz ele para um quadrado da soma. Porém, não são todos os trinômios que a gente consegue fazer isso entre trinômio que não dá para a gente fazer esse tipo de coisa. Ah, e só por uma curiosidade, como que você resolveria essa equação do segundo grau se você fizesse isso? Ó? Aí eu tenho que pensar o seguinte: é, isso aqui está igual a zero, né? Ó, isso aqui está igual a zero, porque isso vem daqui, tá certo? Então eu tenho que pensar o seguinte: quais os números que ao quadrado dão zero? Quais são os valores de x para fazer isso aqui dar zero? Ué, se o x for igual a menos 2. Menos 2 mais 2 dá zero, né? Só que como do lado de cá é zero, a única maneira de alguém ao quadrado ser zero é se o alguém lá dentro for zero. Ou seja, ó, quer dizer que x mais 2 tem que ser igual a zero. Ah, então x é menos 2. Nesse caso aqui, a gente só, só tem uma solução, né? x é menos 2. Então, quando você... Escreve algo desse tipo aqui. Você está pensando em alguém que ao quadrado dá zero. Aí você simplesmente iguala o que está lá dentro a zero. Se do lado de cá não for zero, for, sei lá, 4. Quais os números que ao quadrado dão 4? x mais 2 pode ser, então, 2 ou menos 2. E aí você encontraria os dois valores. tá certo? Bom, o que isso tem a ver com isso aqui? A ideia é você pegar essa equação aqui do segundo grau. E completar o quadrado dela. O que é completar o quadrado dela? Quando a gente não tem um trinômio quadrado perfeito, a gente tem que completar esse quadrado. O que seria completar esse quadrado? Bom, então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar um trinômio que não seja um quadrado perfeito sei lá, 8. Fechou, 8. E eu vou agora completar esse trinômio para que ele seja um quadrado perfeito. Como assim? Oh, porque a gente tem aqui o seguinte oh. a gente tem o quadrado primeiro mais duas vezes o primeiro vezes alguém que não é o segundo. Oh, porque esse cara aqui ele teria que parecer agora como 2 ao quadrado, vocês concordam. Só que 2 ao quadrado não é 8. E o que está escrito aqui agora? 8 Bom, então qual é a maneira de eu completar o quadrado? Eu vou fazer o seguinte, então, eu vou somar esse 2 ao quadrado, que é o segundo ao quadrado, né, para ficar quadrado primeiro mais duas vezes o primeiro vezes o segundo mais o quadrado do segundo. Então eu vou somar aqui o dois ao quadrado. Mas eu não posso simplesmente chegar aqui e somar dois ao quadrado, porque eu estou alterando a expressão. Então o que eu somar eu retiro. Então, na verdade, eu não somei ninguém, porque eu escrevi aqui 4 menos 4. Né? Bom, aí agora eu vou dar uma ajeitadinha aqui. Como assim, uma ajeitadinha? Eu quero que esse 2 ao quadrado fique aqui. Ó. Ah, então a ideia de completar o quadrado é eu deixar isso aqui ó, como um trinômio quadrado perfeito que é aquele que eu tinha anteriormente. Ó, x ao quadrado mais 4x né, mais. 4. Isso aqui é 4. E o que, que vai acontecer com esses outros caras aqui? Nada. Eu vou fazer a conta com eles. Porque isso aqui é o meu trinômio quadrado perfeito. E o que, que é 8 menos 4? É 4. Pronto. Ah, aí agora eu vou reunir isso aqui como sendo um trinômio. Ó, e vou fatorar esse trinômio como sendo quadrado primeiro, mais 2 vezes primeiro segundo, mais quadrado segundo. Então, o meu primeiro é x e o meu segundo é 2, como eu já tinha feito no exemplo anterior. Aqui, ó. Pronto. Então, na verdade, isso que está aqui é a mesma coisa disso aqui, ó. Eu apenas reescrevi esse trinômio de uma maneira diferente. Só que aqui agora eu tenho um quadrado perfeito mais um número, tá? Então, isso é completar quadrado, tudo bem? Bom, então agora eu vou completar o quadrado nessa equação aqui, de segundo grau. Ó, nós temos isso. O que, que eu tenho aqui? Ó? ax quadrado mais bx mais c. Bom, a gente sabe que pela é, condição de existência, o meu a ele tem que ser diferente de zero, né? Porque, se o A for zero, isso aqui não é uma equação de segundo grau. Não é uma função de segundo grau. Não é segundo grau. Tá? Então, como o meu A é diferente de zero, eu posso dividir essa equação inteira por A. Bom, então vamos dividir ela por A. Olha aqui. Ó. Deixa eu só fazer isso aqui. Então, vamos lá. Vamos dividir os dois lados por A. Gente, se eu vou dividir os dois lados por A. O que vai acontecer? Eu vou dividir esse lado inteirinho aqui por a, certo? E eu vou dividir o zero por a. Só que zero dividido por a é zero. E quando você tem três parcelas dividido por a, é a mesma coisa que você ter a primeira por a, a segunda por a e a terceira por a, não é, é a mesma coisa? Então eu vou escrever dessa maneira aqui. Eu vou desmembrar essas frações. Eu vou pegar esse AX quadrado, ou melhor, vou deixar ele aqui. Ó, vai ficar AX quadrado sobre a, mais, a gente vai ter bx sobre a, mais c sobre a. Aqui, ó, c sobre a. Só que a dividido por a é 1. Então, aqui vai ficar x. Ao quadrado. Ó, aqui vai ficar x. Ao quadrado. Muito bem. É... o que eu vou fazer agora? Agora eu vou completar o quadrado nessa equação. Como que eu vou completar o quadrado nessa equação? Vou fazer o seguinte então, ó. porque aqui eu tenho já o primeiro ao quadrado, tá vendo? Só que esse cara aqui que tem x, ele tinha que ser o duas vezes o primeiro vezes o segundo, entende? Então, para que duas vezes o primeiro vezes o segundo seja b sobre a eu tenho que ter duas vezes o primeiro vezes o segundo. Vezes o segundo. Só que o resultado desse duas vezes o primeiro vezes o segundo tem que ser bx sobre a. Ué, como que duas vezes x vezes alguém fica bx sobre a? Bom, o x já está aqui. Ah, então eu tenho que ter b sobre 2a. Por quê? Na hora que eu multiplicar 2x vezes b sobre 2a, o 2 vai sumir com 2. Aí vai ficar ó, bx sobre a, tá vendo? bx sobre a. Então, eu vou colocar aqui o 2x multiplicado com b, ó, sobre 2a. Pronto, agora a gente tem duas vezes o primeiro, vezes o segundo, que é b sobre 2a. Tá? Mais, aí eu tenho que ter o quadrado do segundo. Só que o meu segundo ó, ele é b sobre 2a. Então, eu tenho que ter aqui mais o quadrado de b sobre 2a. Estou completando o quadrado. Então, eu preciso colocar esse quadrado aqui. Opa! Expoente não. b sobre 2a. Isso aqui entre parênteses. E aqui... O quadrado. Só que eu somei uma parcela, eu não posso chegar aqui somando. Então, o que eu faço? Eu subtraio a mesma parcela que eu somei, porque, para não atrapalhar em nada, né? para não mudar a expressão. E o C sobre A deixa ele quieto aqui. Ó. Então, isso aqui veio daqui, ele já estava, está vendo? Isso aqui é o que eu somei e subtraí para completar o quadrado. E eu apenas escrevi como 2 dividido por 2 para a gente ter duas vezes o primeiro, que é x quadrado vezes o segundo. Tá certo? Muito bem. Então, vamos lá. Agora, o que a gente tem? Aqui a gente tem um quadrado perfeito, que é x quadrado mais 2xb sobre 2a mais b sobre 2a. Quer dizer, então, que os termos que estão ao quadrado são aqueles que ficam somando lá dentro, né? Ó. Então, eu vou escrever isso aqui, esse cara todinho aqui, como sendo o quê? Ó? Ele vai ser x mais b sobre 2a. Não é isso? Olha lá, b sobre 2a. E isso aqui está ao quadrado. Muito bem. Então, eu escrevi o meu trinômio aqui, ao quadrado perfeito, nessa forma fatorada. E o restante eu só copiei, tá bom? O restante eu só... Copiei. Então, para eu isolar esse x, o que eu vou fazer? Eu vou passar tudo que não tem x para o outro lado. Então, eu vou começar com isso aqui. Ó. Eu vou passar esse b sobre a para o outro lado. Aí ele vai positivo, né? É positivo. E esse c sobre a aqui, ó, ele vai negativo para o outro lado. Então, trocou o sinal. Olha lá. Aí agora vem a parte mais interessante. Como isso aqui está ao quadrado e eu preciso isolar o x, então eu tenho que extrair a raiz dos dois lados, né? Preciso extrair a raiz dos dois lados disso aqui, ó. Então eu vou extrair a raiz do lado esquerdo e vou extrair a raiz do lado esquerdo, direito. Por quê? Porque eu preciso fazer esse x ficar sozinho. Então, como ele está aqui sob um quadrado, junto com a outra parcela, eu não consigo deixar ele sozinho. Então, eu tenho que extrair a raiz do quadrada dos dois lados para sumir com esse quadrado, para eu poder isolar ele. Aí eu vou passar o B sobre 2A para o outro lado. Bom, aí, vamos lá. O que, é que eu vou fazer agora? Ó? Quando a gente extrai a raiz de alguém ao quadrado, esse cara ele sai em módulo, né? Aqui, ó. Então a raiz quadrada de alguém ao quadrado, isso aqui sai em módulo, sai em módulo. Aí a gente tem essa raiz toda de cá, ó. Então, o que eu vou fazer com ela? Bom, esse quadrado está aqui, então eu vou desenvolver ele. Ó. Então vai ficar b ao quadrado e embaixo fica 4a ao quadrado, certo? Então eu vou colocar esse quadrado aqui no b, ó lá, ó e esse quadrado cai para cá, então vai ficar 4 a ao quadrado, Ó, ficou desse jeito de cá. E aqui está em módulo. Só que quando uma coisa está em módulo é porque quem está lá dentro pode ser positivo ou negativo. Então o que, que eu vou fazer? Ó, esse cara aqui eu vou tirar ele do módulo, tá? Só que para eu tirar ele do módulo eu tenho que mostrar que quem está lá dentro pode ser positivo ou negativo. Então agora eu vou ter a famosa mais ou menos a raiz disso aqui, tá? Bom, isso aqui agora não precisa estar entre parênteses mais, ó, porque não tem um expoente submetendo a essa fração. Então eu posso tirar ele do parênteses. E aí agora, o que que eu vou fazer? Eu vou calcular o MMC, né, aqui dentro dessa raiz, ó. Posso calcular o MMC aqui dentro, não posso. Aí o MMC, note que vai ser 4A. Ao quadrado. Vai ser o próprio 4A. Ao quadrado. Então, vamos lá. 4A ao quadrado dividido por 4A ao quadrado dá 1. Então, o B ao quadrado vai ficar aqui. Aí, o 4A ao quadrado dividido por A vai ficar 4A, não é? Aí, esse 4A vai multiplicar o C. Então, vai ficar menos 4AC. Juntando tudo aqui. E aí, esse B sobre 2A, ele está do lado esquerdo. Eu vou passar ele para o lado direito. Só que ele passa negativo. né? Está vendo? Bom, agora o que, que vai acontecer, pessoal? Note que 4A ao quadrado é um quadrado perfeito. Por quê? Isso aqui é 2A2. 2A2. E 2a ao quadrado, dentro de uma raiz quadrada, ele sai, porque ele é um quadrado perfeito. Olha aqui. Ó. Então, ele vai sair da raiz. Aí, dentro da raiz, vai ficar esse b ao quadrado menos 4 ac E fora da raiz, vai sair esse 2a, só que do lado de baixo,? Né? Então, ele fica 2a aqui. Ó. Agora, note o seguinte. Ó. Ambas as frações estão com o denominador 2a. Então, eu posso juntar as duas numa fração só. Vou colocar esse menos aqui em cima, no b. Então, b mais ou menos. Aí, 1 um vezes a raiz fica a própria raiz, né? Ó, juntei tudo num denominador só. Ué, o que a gente tem aqui? Ó? Que x vai ser menos b mais ou menos a raiz desse cara todo sobre 2a. Vou fazer o seguinte: ao invés de eu escrever esse cara aqui dentro, eu vou chamar esse cara de uma letra. Vou chamar ele de delta. Ah, mas quem vai ser esse delta aqui? Ó? Esse delta vai ser o b ao quadrado menos 4ac que está lá dentro. tá vendo? Então, é por isso que a gente pode utilizar essa fórmula aqui para resolver equações de segundo grau. Essa fórmula sai dela própria, da própria equação.